A Justiça do Peru condenou duas jovens, uma irlandesa e a outra britânica, a seis anos e oito meses de prisão por tráfico de droga. Michaela McCollum Connolly e Melissa Reed, ambas de 20 anos, foram interceptadas em agosto no aeroporto de Lima, quando se preparavam para voar para a Espanha com 11 quilos de cocaína.